Uma tentativa de assalto parou o centro de Parintins ontem. Foi em uma loja de celulares. Os funcionários reagiram. O criminoso chegou a levar uma machadada e ainda assim conseguiu fugir. A tentativa de assalto a esta loja de celulares no centro da cidade de Parintins aconteceu no final da tarde de ontem. Armados de facas e terçados, esses dois jovens entram no estabelecimento comercial e anunciam o assalto. Os funcionários reagem. Este funcionário, que não quis se identificar, contou como tudo aconteceu. Dois chegaram com teçado e faca, aí renderam o meu colega. Aí na hora que ele arriou ele no chão, ele reagiu, segurou o teçado. E na hora que eu vi que ele reagiu, eu peguei o machado e dele na cabeça dele. O outro vindo a ação, ele puxou a faca. Sendo que ele viu que não ia ter como ele ter reação, eles correram. Eles estavam numa moto XRE vermelha. Poucas horas depois, a polícia prendeu Adriano da Silva Nogueira, 20 anos, e apreendeu o menor de 17 anos, que, por sinal, estava foragido da carceragem da 3ª Delegacia de Polícia. Os dois estavam escondidos dentro do forro de uma escola da rede estadual de ensino, a um quarteirão da loja que tentaram assaltar. Já tinham assaltado essa moto, as 300, ela foi furtada do Cabanas, sábado, domingo à noite. E eles pegaram essa moto para fazer assalto. Né? Então eles estavam nessa moto 300. Conseguimos capturar dois no forro do Colégio Senador João Bosco. Estava escondido lá. E tem um fugitivo que está cortado. O terceiro integrante da quadrilha que tentou assaltar uma loja de produtos eletrônicos aqui em Parintins na tarde de ontem ainda não foi preso. A polícia sabe que o mesmo está ferido, porém ele até o presente momento não procurou nenhum dos hospitais da cidade. Esta é a segunda loja de produtos eletrônicos assaltada em Parintins em menos de 24 horas. E o feriado foi movimentado nas principais saídas da capital. No porto da Ceasa, teve reclamação. Na barreira de fiscalização da PM, na saída de Manaus, a fila de carros era grande. Não demorou muito para que ela se formasse. Aproveitar, sair um pouco dessa rotina da cidade, né? Levar a família para passear. Era muita gente tentando aproveitar o feriado. Os destinos eram balneários e sítios ao longo da BR-174 e também da rodovia AM-010. Presidente Figueiredo e Rio Preto da Eva foram os municípios mais procurados por causa dos banhos. O movimento também foi intenso aqui no Porto da Ceasa. As pessoas mudaram um pouco a rotina e deixaram de ir para as cidades e procuraram os flutuantes. Saírem de Manaus, né, para ir para os flutuantes, onde ir lá encontram lugares para pescar. Tomarem banho, se divertirem. O Jean preferiu encarar a travessia de lancha para o Careiro da Várzea. Aproveitar as águas do rio Solimões, né, que são bastante bacana para se tomar um banho, né? Então isso é bastante agradável, né? O Davis também aproveitou o feriado para passear com a família. Vamos ao aniversário do Boscão lá no Careiro da Várzea e vamos participar desse grande evento lá, que vai ter lá hoje lá. No Careiro da Várzea. Mas por aqui, houve muita reclamação de quem mora do outro lado do rio. É que para os moradores do Careiro da Várzea e do Careiro Castanho, o preço da passagem da lancha está alto. Até ontem eu paguei R$ 9. Aí agora estão cobrando quanto? R$ 11, tá errado. Eu não vi aumentar a gasolina, não vi aumentar nada de salário, nada, eles estão cobrando. Isso é um roubo da gente. Já na rodoviária de Manaus, o movimento foi tímido. Apesar da Arsan apontar que 7 mil pessoas passariam por aqui, poucos passageiros deixaram a cidade de ônibus com destino aos municípios da região metropolitana e Boa Vista. Agora a gente fala de esporte, porque uma amazonense tem treinado muito para novas lutas fora do país. É a Ketlen Vieira, a primeira mulher aqui do estado a participar do UFC. Ela luta MMA. Começou bem cedo. Única mulher amazonense contratada pelo UFC. Estreou no dia 1º de outubro com vitória contra uma americana. Ela tem 25 anos, vive um sonho. Com 7 vitórias, já planeja voos mais altos. Tô na espera, né, do UFC. Eles perguntaram se eu tinha alguma lutadora em mente. Eu pedi a Laura Murphy, né, que ganhou também da Kelly. O treinador dela ficou orgulhoso com o resultado da atleta. Todo sonho de todo treinador, né, de colocar um atleta no UFC, e o sonho do atleta é chegar no melhor evento do mundo, né? E aí, graças a Deus, a gente conseguiu fazer um trabalho bem feito e ela chegou até rápida, né?
Ela ainda é multicampeã de jiu-jitsu e judô. Não deixará de treinar e aperfeiçoar o jogo de chão, assim como o MMA. E eu sempre gostei de luta, eu nunca tive assim, a visão assim, tapada assim, de querer treinar só uma coisa, não. Eu sempre gostei de luta de todos os tipos. Tem gente que se inspira na atleta e um dia ainda quer chegar lá. Me espelho muito nela, a gente participando, a gente treina muito, rala muito. E quando a gente repete, repete para chegar lá e dar certo. Então eu tomo ela como espelho, entendeu? Kathleen vai morar no Rio de Janeiro ano que vem. Até o fim de 2016, continua por Manaus. Lá, ela vai se aperfeiçoar e focar na carreira. Mas ela deixa um recado para quem anseia desejos e sonhos mais altos. Eu sei o sofrimento de todo mundo, falta de apoio, falta de patrocínio, mas não desista dos seus sonhos, cara. A gente, se é isso que você realmente quer, vá, insista que o Papai do Céu abençoe e você consegue. Fiéis católicos celebram o dia de Nossa Senhora Aparecida. Agora há pouco eles participaram de uma procissão no centro da capital. Antes da procissão, os fiéis celebraram uma missa no santuário de Nossa Senhora Aparecida. Foi difícil segurar a emoção. Um ano atrás eu sofri um acidente. Eu caí de uma altura de 5 metros e eu quebrei os dois calcânios. E todos os médicos que eu passei disseram que eu ia ficar deficiente, que eu não ia voltar a andar. E eu entrei em desespero, né? Recorri a Deus, a Jesus e Nossa Senhora de Aparecida. Não foi preciso fazer cirurgia. Neste momento, a imagem de Nossa Senhora Aparecida está deixando o santuário carregada por fiéis para ganhar as principais ruas do centro aqui da capital. O tempo chuvoso não atrapalhou e a imagem da padroeira do Brasil foi aclamada pelos católicos, que seguiram em procissão. Aí vieram mais agradecimentos. Minha filha está desenganada há 19 anos. De lá para cá, tudo que eu faço é pedir para Nossa Senhora tomar conta dela. Depois de mais de uma hora de procissão, a imagem voltou para o santuário para a celebração da missa campal. Pois é, e durante todo o dia, uma multidão de fiéis católicos passou pelo santuário de Nossa Senhora de Aparecida hoje, aqui na capital. Igreja lotada. O santuário de Aparecida abriu bem cedo. Depois de uma procissão, os fiéis católicos se reuniram para a tradicional missa da manhã. Seu Raul trouxe flores. Todos os anos faço isso, olha. Esse feriado é tão maravilhoso para mim, olha. Me sinto tão feliz. Foi o dia inteiro de homenagens, agradecimentos e promessas. Ela é mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, né? Mãe de todos nós. E por ela ser padroeira do Brasil, é uma energia especial. Seu Aldinei trouxe a imagem de Nossa Senhora para o padre abençoar. É assim todos os anos. Faz parte de uma promessa. A gente fez uma promessa e a gente foi agraciado, a gente virou devoto. Com a miniatura da imagem de Nossa Senhora diante do altar, esta dona de casa estava emocionada. Mal conseguia falar. A senhora veio pagar alguma promessa, fazer algum pedido em especial? Ela se curou de um câncer e veio agradecer. Como muitos que rezaram. Cantaram e se emocionaram. Aparecida é um título genuinamente brasileiro, assim como o Rio São Francisco, dado a Nossa Senhora pelo o povo católico do Brasil. Então é um jeitinho, é uma maneira carinhosa. Este ano a igreja celebra os 300 anos de Nossa Senhora Aparecida. O Jornal em Tempo de hoje fica por aqui. Você pode rever as reportagens em nossa página no YouTube ou no Portal em Tempo. Também pode fazer sugestões pelo nosso número do WhatsApp. Uma ótima noite para você. Até a próxima.